rentabilidade do negócio. Você tinha que pagar energia pelo que você gerou na fotovoltaica, tinha que pagar um imposto pelo que você gerou de energia na fotovoltaica e tinha que pagar um imposto pelo que você consumiu, e não no encontro de contas. Aí nós atuamos bastante e conseguimos sensibilizar o Confaes, fazer um encontro de contas. Então agora o imposto é pago apenas pelo residual, né? A geração abatida do consumo, aí se paga o imposto. Está pagando duas vezes. Isso. Bom dia. Gostaria de cumprimentar o Dr. Pepitone e a sua equipe e responder uma pergunta ao Liberato, que falou há pouco com relação ao PIS/COFINS, sobre essa demanda que saiu recentemente do Supremo Tribunal Federal, que julgou favorável. Eu quero dizer a todos os consumidores que a Nova Palma, em 2008, já entramos na justiça por não acharmos justo o valor desse imposto. E com isso, os consumidores já temos depositado numa conta judicial o equivalente a quase 2 milhões de reais que não estão corrigidos e teremos que retroagir 5 anos para trás. Com isso, os nossos consumidores, se for consolidado, que eu sei que já entraram com um agravo regimental contra essa decisão, mas se for consolidado, o consumidor da Nova Palma Energia terá sim devolvido esse valor, que será um benefício na tarifa. Muito obrigada. Tá bom. Bom, antes de finalizar, só novamente. Alô. Bom dia a todos. Cumprimento a mesa na figura do diretor André. Cumprimento todos os demais presentes. Meu nome é Roger Zucco, sou representante da AGERX e eu gostaria de dar uma informação a respeito das reclamações que, porventura, os consumidores têm em relação à distribuidora. E existe o caminho do entendimento. Então, o primeiro passo é reclamar diretamente à distribuidora, segundo passo, a ouvidoria da distribuidora, e no terceiro passo existe, além da ouvidoria da ANEEL, a ouvidoria da AGERX, onde nós também avaliamos os casos e providenciamos a resposta. Então, gostaria de deixar o nosso 0800 registrado, para caso vocês sintam necessidade e a demanda não seja resolvida nessas duas primeiras etapas, entre em contato conosco, que nós estamos à disposição. Então, o nosso 0800 é o 0800-727-0167. Vou repetir, 0800-727-0167. Obrigado. Bom dia a todos. Meu nome é Leonardo, eu sou do Departamento Comercial Nova Palma Energia. Eu quero aproveitar esse momento para informar que a gente está fazendo, vamos implementar dois sistemas para melhorar a nossa comunicação com o consumidor por meio de aplicativo para Android e iOS e também no SMS. Então, a gente vai utilizar esse serviço de SMS para informar falta de energia, situação de algum problema de pagamento. Então, eu queria aproveitar para reforçar, quem puder, não tiver um telefone celular atualizado, informado nos cadastros da concessionária, que entre em contato para a gente poder disponibilizar essa comunicação mais imediata com os consumidores. Obrigado. Bom, senhores, então, novamente, só atentando que na próxima terça-feira vai haver uma decisão que vai impactar uma redução de tarifa significativa, que vai valer para o mês de abril, para devolver todo aquele recurso arrecadado em maior pela cobrança de Angra 3, e aí em maio a tarifa, então, volta ao patamar normal. Quero só colocar para vocês que a tarifa que nós estamos deliberando nessa audiência pública vai vigorar a partir de 22 de maio. Isso deve ser provavelmente deliberado pela ANEEL na reunião de diretoria de 16 de maio. E se não houver alteração na audiência pública, a redução média global aqui da região é de 9,09%, sendo 9,61% para o consumidor residencial e 9,23% para o consumidor
de alta tensão. A gente agradece a presença de todos vocês e a contribuição que recebemos, foram relevantes aqui nessa audiência pública. A gente permanece à disposição dos senhores presencialmente por meio da nossa agência em Brasília, ou então pela internet, que pode no nosso endereço eletrônico www.anel.gov.br, ou aqui no estado também por meio da GERGS, que é a nossa conveniada, a nossa parceira, é o braço da regulação aqui no estado do Rio Grande do Sul. E nós temos os números da ouvidoria, né? O colega da GERGS colocou o número da GERGS, que é o 0800-727-0167. E uma vez contactada a GERGS, também pode contactar a ANEEL pelo 167. Então, agradeço a presença de todos, esse importante exercício de cidadania que cada um de vocês exerceu, reservou parte do dia, né, para exercer no dia de hoje, e declaro encerrada a sessão presencial da audiência pública 08/2017 da Agência Nacional de Energia Elétrica. Muito obrigado pela participação de todos.
bifásicos é cobrado, independente se consumo ou não, 100 kWh, bifásico a 50 e o monofásico a 30. Isso para quê? Para remunerar a rede, porque a rede está lá na sua residência. Você pode acessar a qualquer momento. E para a rede chegar à sua residência, tem um custo. Agora, esse custo não está sendo remunerado de forma adequada. Então, para aqueles que estão com um painel fotovoltaico, esse custo de 100 kWh não remunera a rede de forma adequada para o uso à noite. Mas é aquilo que falei, como praticamente nós temos 82 milhões de consumidores e 10 mil estão adotando essa prática, então o custo é praticamente enorme, é um subsídio cruzado que deve durar até ainda 2018. Em 2019, o consumidor vai, caso queira ter acesso à rede, vai pagar o custo do fio, para fazer, que seria o papel do armazenamento, né? Porque hoje a rede elétrica funciona como armazenamento. O ranking já comentei, impostos, eu acho que tem algumas informações interessantes para trazer para vocês, que é aquela questão, não foi tocado aqui, mas da remuneração das transmissoras. Como a Nova Palma ela é suprida, né, pela RGE Sul, então não está afetando a tarifa daqui, mas afeta a tarifa da RGE Sul, indiretamente. O fato da, ou seja, de novo, o anel tem sido muito criticado, mas foi uma medida provisória de 2012, que foi convertida em lei em 2013, medida provisória 591, que foi convertida na lei 12.783, que estabeleceu a remuneração dessas transmissoras. Então, a agência apenas fez a conta, essa conta deu alta, 62 bilhões de reais, e que isso vai ter que ser pago nos próximos 8 anos. Mas, diretamente, como vocês são supridos da RGE Sul, não está afetando direto aqui a transmissora. E aqui, acho que é importante dizer que, do montante de recurso, 2.195.000 vai ser destinado à Eletrosul, que é uma empresa aqui da federal, né, que atua no sul do país. Outra informação importante que a imprensa nacional vem veiculando sistematicamente foi o pagamento da geração de Angra 3, a maior, no ano 2016. Quando a gente calcula a tarifa, a gente vê os encargos setoriais. E cada encargo é uma despesa associada a uma receita. Então, em 2016, de fato, foi um erro da agência, recolheu-se indevidamente o valor para pagar a energia de Angra 3. Tomou a decisão de, como a usina não estava em operação, retirar esse valor que estava previsto para entrar em 2016. Só que no operacional não foi retirado. Então, na tarifa constou a remuneração de Angra 3. Esse valor foi arrecadado, ele não foi passado para Angra 3, ele foi arrecadado e seria devolvido naturalmente no processo tarifário da ANEEL agora em 2017. Isso é até pela robustez do processo tarifário. Cada receita está associada a uma despesa. A gente trabalha muito com projeção. Então, se a projeção de receita for maior que a despesa, ela é devolvida. Se a projeção da despesa for maior que a receita, a gente recolheu menos. Então, no processo tarifário seguinte, se recolhe o delta que ficou faltando do ano passado. Então, se nada fosse feito, esse recurso seria naturalmente agora de 2017 devolvido ao consumidor, contribuindo para ou uma diminuição maior ou um aumento menor da tarifa. Mas houve... a imprensa colocou que foi pago R$ 1.800 a mais. Esse valor não chegou a ser R$ 1.800. A gente não tem a conta precisa, mas deve ter girado em torno de R$ 900 milhões. Por quê? Porque cada distribuidora tem uma data de aniversário. Então, por exemplo, no caso da Nova Palma é 22 de maio. Então, em 22 de maio de 2016, a gente calculou a tarifa e colocou, né, o valor de Angra 3. Mas tem distribuidora que é em julho, tem distribuidora que é em outubro, a maior distribuidora do país, que é a S Eletropaulo, é em novembro, não é isso? Outubro é novembro, então aqueles consumidores da S Eletropaulo recolheram que esses pesam, né, por ser a maior distribuidora do país, recolheram 4 ou 5 parcelas.
Então não chegou a ser recolhido tudo. No caso da Nova Palma, sim, porque começou em maio, né? Nós estamos fazendo o ajuste agora, então praticamente recolheu-se 11 parcelas das 12. Mas o fato é que terça-feira nós vamos devolver imediatamente esse recurso para o consumidor. O que é que significa dizer isso? Significa que vai haver uma redução na tarifa que vai ser aplicada em abril do montante recolhido a maior. Então, no caso da Nova Palma, que a tarifa hoje que é praticada antes da revisão é R$ 583,00. Então, em abril, esse R$ 583,00 vai ser reduzido. Nós vamos divulgar o número oficialmente na terça-feira, mas vai ter uma redução aí de próximo de R$ 60,00, ou seja, a tarifa vai cair para R$ 520,00. Justamente para que o consumidor, né, receba imediatamente esse recurso que foi pago a maior. Isso vai ser devolvido para todo o Brasil na próxima terça-feira. A matéria está até sobre a minha relatoria na ANEEL. Nós vamos reduzir a tarifa de todas as concessionárias no mês de abril, justamente no montante recolhido a maior, para permitir que essa devolução seja feita imediatamente e que não se aguarde, né, o processo tarifário. No caso de vocês, teria pouco impacto, porque o processo tarifário começa agora, mas, por exemplo, o consumidor da Eletropaulo teria que esperar até novembro para fazer jus a essa devolução. Essa é uma, acho que é uma medida muito importante que a gente está tomando na próxima semana. E, senhores, acho que as principais considerações que eu teria a fazer seriam essas. Não sei se alguém gostaria de tocar em algum outro assunto. Bandeira tarifária. Bandeira tarifária, como o Marcelo falou, até esclarecemos, é uma conta para fazer frente a gastos de geração de energia. Então, quando a gente calcula a tarifa de energia, a gente presume um uso de usina térmica. E no ano de 2015, como foi um ano crítico de hidroeletricidade, o valor que a gente presumiu para a usina térmica, que foi para a tarifa, foi muito baixo. E as térmicas funcionaram a todo vapor, e isso fez com que as concessionárias de distribuição não tivessem recursos para pagar as usinas térmicas. Elas tinham que esperar o processo tarifário seguinte. E a usina térmica tem que ser paga mensalmente. Então, criou um descompasso financeiro entre a distribuidora, que não tinha dinheiro para pagar a térmica, porque não recolheu na tarifa, e a térmica que tinha que receber mensalmente. Então, como que funcionava a lógica do setor? Esse montante que deveria ser pago às térmicas seria colocado na tarifa dos consumidores no momento do aniversário tarifário da empresa, ou seja, um ano depois. Então, para eliminar esse descompasso, a gente criou a bandeira tarifária. Então, de acordo com o custo de geração das térmicas, a gente tem um incremento na tarifa. E agora está vigorando a bandeira amarela, que significa R$ 2 a mais para cada 100 kW hora consumido, isso para pagar as usinas térmicas mensalmente. Então, de novo, isso não é nenhum custo a maior para o consumidor já ia pagar esse valor. Agora, a diferença é que o consumidor ia pagar daqui a um ano. Pagando no momento real, essa informação fica transparente, a população sabe que o valor da geração está alto, porque está sendo gerado com usina térmica, e o melhor, o consumidor tem condições de reagir ao sinal econômico, sabendo que está usando de usina térmica e que eu estou cobrando agora, eu posso tomar medidas, né, de eficiência para reduzir meu gasto da conta de luz. E do jeito que era, ou seja, o consumidor não conseguia responder ao sinal, porque a geração ocorria agora e o pagamento era daqui a um ano. Então, de fato, nós estamos vivendo um período de hidroeletricidade crítica, as usinas não têm água. Lá em Brasília, onde é a sede da ANEEL, nós estamos vivendo até um racionamento de água pela companhia de água, ou seja, cada bairro está ficando 24 horas sem água e a tendência é que no mês seguinte esse número de horas aumente para 48 horas, ou seja, vão ficar 2 dias sem água. Então, é crítico o que está acontecendo e afeta também a geração. Não tem água para as hidrelétricas gerarem, isso faz com que temos que acionar as térmicas, não temos problema nenhum no suprimento de energia. A equação demanda-suprimento está muito bem balanceada, entretanto, a fonte que gera é mais cara, não é hidráulica, é térmica, tem que se pagar os combustíveis dessas térmicas.
Então, hoje está acionada a bandeira amarela e nós temos também a bandeira vermelha. Caso as térmicas mais caras que nós temos, que funcionam como seguro, elas estão lá prontas para gerar, mas está desligada. Mas se forem chamadas a gerar, temos que pagar o combustível dela e vamos ter que mudar a bandeira para vermelha. E a bandeira vermelha tem três patamares. É de R$ 3,00 para cada quilowatt-hora, ou então no patamar mais alto passa a R$ 3,50 por cada megawatt-hora, quilowatt-hora. Bom, senhores, essas considerações que eu gostaria de fazer, não sei se todos se sentiram aqui atendidos nas demandas que colocaram, se não se sentiram, temos aqui a oportunidade de voltar o microfone e fazer novas colocações. Eu questiono novamente se os senhores gostariam de, alguém aqui no auditório gostaria de falar novamente, fazer alguma pergunta. Olá. Pois não. Só para... Só peço que fale no microfone. Para explicar. Tá. Só para uma pequena explicação sobre a questão da energia fotovoltaica ainda. O custo de disponibilidade também é uma coisa justa, com certeza, sem dúvida. O problema é que também nós estamos, até eu estive olhando agora na minha conta, na minha fatura, eu estou pagando R$58 para a usina, que não seria uma barbaridade de dinheiro, tudo bem. Mas os impostos aí é R$27. Veja bem, isso aí é quase 50, 40 e tantos por cento. E esse imposto é de energia. O imposto deveria ser considerado como serviço, sobre um serviço executado, porque eles não estão me vendendo energia. Eu estou pagando para armazenar a minha energia que eu produzo durante o dia. Então, essa é a questão. Então, encarece muito. Eu acredito que o imposto sobre serviço não seja assim tão alto como o de energia. Obrigado. É verdade. E essa é uma rotina de interação com o Confaz constante. Que quando começou lá em 2012, o Confaz cobrava imposto pela sua energia que você gerou e pela energia que você consumiu. Então veja só, ficava, tirava muito até. Dividida em duas. Uma que nós chamamos tecnicamente de parcela B, que são os custos gerenciáveis, ou seja, o custo da Nova Palma, que ela tem condições de buscar eficiência, ou seja, ela tem condições de fazer com que esse custo seja reduzido. E a outra, que é a parcela A, que a empresa não tem gerência nenhuma, que é o custo de geração, transmissão e encargos setoriais. Então, ele é apenas incluso na tarifa. Então, na parcela A, nós estamos reduzindo 6,60%. Então, do valor da redução total, 6,60% em razão de redução da parcela A. E o que reduziu na parcela A? Os encargos setoriais reduziram. Ou seja, a remuneração da política pública, né? A ANEEL tem sido bem criteriosa e fiscalizando bastante o uso de recursos nessa política pública, o que permitiu uma redução de menos 2,55%. O custo de transmissão está aumentando em praticamente 1%. E o custo de aquisição de energia está reduzindo 5%. E no que diz respeito aos serviços prestados pela Nova Palma, está tendo um aumento de 3%. Então, isso conduz a uma redução total de menos 3,55%. Só que aí tem os efeitos de financeiros. E com efeitos financeiros, a redução ainda é maior, que cai para 9%, praticamente. Aí aqui eu vou começar a entrar no que foi colocado pelo presidente do Conselho de Consumidores, seu Anísio do DEC FEC, e a necessidade dessa subestação de Candelária 2. O DEC e FEC são os indicadores de qualidade. Temos vários indicadores de qualidade, técnicos e comerciais, mas aquele mais representativo é o DEC FEC, que o DEC é a duração de interrupção e o FEC é a frequência de interrupção. Então, quando os consumidores pagam a tarifa de energia, a essa tarifa de energia está
associado a uma qualidade do serviço prestado. Então, por exemplo, em 2016, aqui para Nova Palma, seria tolerado 16 horas durante um ano inteirinho de interrupção de energia. Isso significa mais de 99,9% do tempo em que o serviço é prestado. E o que, que aconteceu de real? Das 16 horas que está tolerado na tarifa, a empresa, o valor real foi de 18 horas. Ela transgrediu o valor regulatório em 2 horas. E ao fazer isso, temos uma compensação para o consumidor, porque o consumidor pagou uma tarifa que tinha 16 horas de interrupção. Houve interrupção de 18 horas. Então, por isso que no ano de 2016 a empresa pagou R$112 mil praticamente de indenização ao consumidor. Agora, cabe dizer aqui que dessas 16 horas de responsabilidade da Nova Palma, foi apenas 8,7 horas. E aqui é uma questão que a empresa tem batalhado com a ANEEL e com razão, porque das 16 horas toleradas, a empresa deu causa a 8 horas. Ela estaria dentro do limite regulatório. Entretanto, a gente tem um problema aqui, né, de abastecimento com a AES, agora a RGE Sul, de um transformador, e causas externas à Nova Palma, ou seja, de responsabilidade da alta tensão, né, do suprimento, deu causa a mais 9,4 horas. Então, quando a gente soma, dá os 18 horas reais, mas 9,4 não é responsabilidade da empresa daqui. Mas, de acordo com as regras do setor, a gente foca no consumidor. O consumidor pagou a tarifa e o consumidor pagou por uma tarifa de tolerância de 16 horas e ficou 18 horas. Então, o consumidor não quer saber quem deu causa, se foi o gerador, o transmissor, o consumidor aqui ficou 18 horas sem energia. E as regras setoriais hoje dizem, então, que a distribuidora, independente de ela não ter dado causa, tem que pagar essa indenização. E isso aconteceu também em 2015. Em 2015, a tolerância também era de 16 horas. Isso que a gente mede a tolerância, média global, né? Mas na concessionária tem conjuntos, aí cada conjunto tem sua tolerância. Então, a média de 16 horas, a concessionária apurou 14 horas e meia de interrupção, sendo que a Nova Palma deu causa 9 horas e meia e o supridor a 5 horas e 5,1, caso a S-Sul. Então, a gente está empenhado em resolver esse problema. Isso passa pela subestação Candelária 2, né, pelo o ajuste aí desse transformador para que isso não ocorra mais. Temos também o que foi mostrado, o valor da evolução da tarifa. Nos últimos 10 anos, nós estamos aumentando a tarifa em 22,4% do consumidor residencial, quando os índices inflacionários de IGPM e IPCA aumentaram bem mais. IGPM 75%, IPCA praticamente 74%. Ou seja, lá em 2008, o consumidor residencial pagava R$436,62. Hoje, passando-se, né, sendo aprovado o resultado dessa revisão da forma como está sendo feito, vai cair de R$ 583,00, que é o valor atual, para R$ 534,00. E aqui eu já aproveito para falar pouco do senhor Edeno, que colocou o ranking, né, das tarifas, se é a mais cara. Hoje a tarifa mais cara é da Cebri, que é R$ 663,00 o megawatt-hora. Depois vem a Certil, com R$ 584,00 o megawatt-hora. Depois vem a Celpa, que é a concessionária do Pará, com R$ 566,00 o megawatt-hora. Até chegar na Nova Palma, é que a gente está sempre fazendo a comparação pelo consumidor residencial, né, que vai cair para 534. Então, no ranking, a empresa não está entre as tarifas mais altas, não é a tarifa mais alta do país. Já foi no passado, mas não agora. Carga tributária, que foi colocada aqui por diversos dos senhores. Essa questão dessa cobrança é uma discussão eterna. Mas é uma discussão que é resolvida entre a Secretaria de Fazendas do Estado e dirimida pelo CONFAZ, que é o conselho que reúne todos os secretários de Fazenda dos 26 estados, mais o Distrito Federal, as 27 unidades da Federação. Então, nessa questão, a ANEEL não tem poder de atuar. A gente cumpre as regras do CONFAZ e exige que as concessionárias assim os cumpram. E é o que está acontecendo. Então, essa discussão que está por dentro, por fora,
COBRE-ICMS no PIS e COFINS é uma discussão de longa data, mas o que está sendo praticado hoje é o que determina o COFAX. Então, qualquer alteração nesse sentido, a gente tem que passar, essa alteração tem que ser oriunda do COFAX, não é uma política do órgão regulador do setor elétrico. Mas como a gente viu, ela nos sensibiliza e é bastante impactante na tarifa. Tem estados, não é o caso daqui do Rio Grande do Sul, mas tem estado que o maior índice lá da estrutura tarifária é a remuneração de impostos. Deixa eu ver mais aqui sobre geração distribuída. Geração distribuída é uma política que a ANEEL está implementando. Ou seja, o Brasil ele se notabiliza por ter sua geração limpa. Nossa base de geração é a hidráulica. Nós temos aí, agregando muito valor, as eólicas nos últimos tempos. Temos mais de 10 mil megawatts de potência instalada de eólica. Associado a isso, temos as usinas termoelétricas que têm como combustível bagaço de cana-de-açúcar. Ou seja, um terço da capacidade térmica do país advém de usinas termoelétricas com combustível bagaço de cana-de-açúcar, é uma característica só do Brasil. E agora a novidade do setor que é as usinas solares. E aí a conjunção disso faz com que praticamente 79% da geração do país seja atendido por geração renovável. Então o Brasil tem uma matriz elétrica limpa. Agora, como o senhor Edeno colocou, nós estamos incentivando a geração renovável através de painel fotovoltaico. O Brasil tem uma população tem praticamente 82 milhões de consumidores de energia elétrica e nós temos uma potência instalada de 150 mil megawatts e não tínhamos praticamente nada de geração fotovoltaica instalada. E aí nós incentivamos então um ato da ANEEL, uma resolução de 2012 que foi aprimorada recentemente. Nós aprimoramos a introdução de geração solar até para incentivar essa fonte no país. Mas a geração solar, ela é importante, é uma geração limpa, agrega valor, agora ela tem um custo elevado. Esse custo está caindo bastante nos últimos anos em razão do avanço, da dimensão da fonte e a penetração dessa fonte no mundo, né? Sobretudo na Europa. Estados Unidos está fazendo cair o custo do painel fotovoltaico. Aí hoje qual que é a nossa política? Excepcionalmente, para incentivar essa geração, que praticamente hoje nós não temos nada, nós autorizamos que elas sejam instaladas, né, no regime de compensação, ou seja, o que se consome durante um mês abate do que se gerou um mês, e tem que se fazer o pagamento do custo da disponibilidade. Porque vejam só, senhores, o que é caro da geração solar fotovoltaica? É o armazenamento. Imagine se você fosse uma residência fora da rede. Você teria que gerar essa energia durante o dia e durante o período da noite teria que investir em bateria para armazenar essa energia para poder consumir. E o caro dessa fonte é esse armazenamento, ele tem um custo muito alto. E como que funciona hoje nas residências no Brasil? O armazenamento ele é feito pela própria rede da distribuidora. Então, se gera durante o dia, mas a rede da distribuidora está lá atendendo as residências durante o período da noite ou durante aqueles períodos em que não tem a geração. Então, essa conta hoje não está fechando. Nós temos um subsídio para os geradores solar fotovoltaico. Eles se beneficiam de uma situação excepcional. Mas a gente fez isso consciente e ciente de que, como esse consumo era muito pequeno, então não afetaria os outros consumidores. Mas à medida que esse consumo, essa prática adotada vai crescendo, nós temos que mudar a legislação. E por isso passou já no Congresso Nacional, antes a lei vedava que o consumidor residencial não podia ter tarifa binômio, teria que ser a tarifa monômio, de energia e fio, uma tarifa só. Essa vedação caiu. Agora o consumidor residencial pode pagar o fio e pode pagar a energia. Então a agência está estudando, provavelmente em 2019 nós devemos evoluir para que o consumidor residencial pague o fio e pague a energia.
Isso é uma questão de justiça com os demais consumidores, porque hoje esses consumidores não estão pagando o fio de maneira adequada. Aí é o que o senhor Edeno colocou. Para aqueles consumidores, trifegia, ela é dividida. Mercosul Educacional. O setor educacional do Mercosul, SEM, através do Núcleo de Estudos e Pesquisas em Educação Superior do Mercosul, NEPES, tem o prazer de apresentar a terceira edição da Revista Integração e Conhecimento, revista do Núcleo de Estudos e Pesquisas em Educação Superior do Mercosul. Essa revista tem o propósito de promover a discussão de ideias sobre o papel estratégico que as instituições de ensino superior desenvolvem na sociedade. Os temas e escopo dessa publicação são aqueles que conduzem à reflexão e produção do conhecimento sobre a educação superior no Mercosul, especialmente em sua vinculação com a integração e sobre as iniciativas acadêmicas que contribuem no fortalecimento do processo de políticas públicas e orientar as decisões da educação superior do Mercosul. A revista conta com um conselho editorial integrado por representantes dos países que incorporam o Mercosul na área de educação, um comitê editorial local e um comitê científico, que possui membros especialistas com uma trajetória reconhecida no campo educacional superior da região. O número apresentado é organizado em um dossiê temático denominado, abre aspas, Reforma Institucional e Diversificação dos Sistemas de Educação Superior nos Países do Mercosul, fecha aspas. Uma nova sessão de entrevistas, colaboração de artigos, experiências de trabalhos acadêmicos e produção de conhecimento, relatos de experiências de integração regional do Mercosul e resenhas de livros e eventos. A publicação está hospedada no portal do Núcleo, na Secretaria de Políticas Universitárias do Ministério da Educação da Argentina, e é editada pelo Sistema de Revistas Eletrônicas da Universidade Nacional de Córdoba. Além da revista, outras ações envolvendo o Mercosul e a educação merecem destaque, como, por exemplo, o projeto Escolas Bilíngues de Fronteira. Inicialmente, o projeto envolvia as escolas da região de fronteira do Brasil com a Argentina, mas o objetivo é que o projeto seja ampliado para os demais países do Mercosul. A iniciativa promove a integração do Mercosul educacional com a implementação da educação bilíngue no ensino fundamental, voltado para alunos de escolas públicas. Com a ampliação, as escolas e os ministérios da educação dos países integrantes do Mercosul educacional terão a oportunidade de vivenciar a integração de culturas diferentes a partir do aprendizado do idioma do país de ensino. No âmbito da educação básica, os ministros da educação anunciaram ainda a criação de um comitê para discutir a produção de materiais didáticos sobre direitos humanos no Mercosul educacional. A medida pretende contribuir com a integração regional dos países
estabelecendo e executando políticas educativas que promovam uma cidadania regional, uma cultura de paz e o respeito à democracia, aos direitos humanos e ao meio ambiente. Os professores de ambos os países realizam o planejamento das aulas juntos e determinam em quais partes do projeto os professores realizarão o intercâmbio pelo menos uma vez por semana. Portanto, o que ocorre no PIBF não é o ensino de língua estrangeira, mas o ensino em língua estrangeira, criando um ambiente real de bilinguismo para os alunos. Então, nós vamos falar sobre a prática individual. Vamos agora comparar essas áreas de estudo em que nós temos vivências atuais. Também nós vamos mostrar a teoria do desenvolvimento das crianças. Nós temos duas teorias básicas que nós percebemos. Essa prática individual, em que nós vemos e comparamos com a prática tradicional, que é um desenvolvimento de fases. E também, esse desenvolvimento tradicional, ele tem etapas, tem algumas regras. E esse nós precisamos abandonar. Nós temos uma nova fase, e essa fase é a teoria individual. Essa é importante, é uma teoria de movimento, de palavras, de aromas e de cores. Essa é a percepção que a criança tem realmente. Então, agora nós vamos começar a ver essas informações novas, esses conteúdos também. Isso é próprio da criança, do seu desenvolvimento, desde sua idade pequena, do bebê para o seu crescimento. E também o físico. Juntando essas etapas, nós vamos ter na teoria também o físico, que é básico e importante. Isso significa uma capacidade também de conviver com as outras pessoas. E mais, descobrir os grupos diferentes de pessoas, os iguais e os parecidos. Esse é o significado da teoria individual. Por exemplo, nós temos um adulto brasileiro, né, que trabalha no interior, então ele está acostumado com esse meio mais pobre, às vezes até falta comida, tem algum sofrimento, fome, todo dia isso é normal do lugar em que ele vive. Mas então, por algum acontecimento, ele acaba mudando por uma cidade grande, uma casa grande com muitos movimentos, e ele tem essa diferença em que ele é percebido. Ele não conhece esse lugar, ainda não tem esse conhecimento, mas então ele percebe que esse é um novo lugar. Como ele vai viver ali? É uma vida diferente. Então, por exemplo, um homem adulto qualquer, ele pode ter riquezas, ter um grupo, ou também ser mais um grupo, uma classe menos privilegiada. Então ele muda, por exemplo, vai da riqueza e acaba indo para da pobreza, ou da pobreza e acaba ficando mais rico. As crianças, elas também são acostumadas com certos lugares, com certas atividades da vida. Então, se elas mudam, acabam tendo algumas dificuldades também, alguns limites, e a sua visão começa a precisar ser aberta a um novo caminho. Essa fase, isso não significa essa fase da infância. Então, precisamos comparar algumas preocupações. Vamos observar, por exemplo, uma pessoa que se muda de lugar, né, de espaço. Então, ela percebe as diversidades e ela consegue também se acostumar com esse novo lugar. Ela estava acostumada com o lugar antigo, mas ela muda, ela percebe que tem um jeito diferente, mudou a forma de vida, e ela precisa ver se acostuma com esse novo mundo. Então, ela precisa buscar, né, essas informações, o significado dessa diversidade, própria das emoções e dos sentimentos de cada pessoa. Nós podemos ver, perceber profundamente dentro do ser humano essa
essa capacidade psicológica de mudanças e transformações na mente, mas também a emoção do ser humano. Por isso, as pessoas que trabalham em um grupo maior, que são despedidas, acontece em um grupo de pessoas que não se acostumam. Acontece em muitos casos o quê? A cultura das pessoas são acostumadas com certa cultura, então elas acabam mudando de cultura, uma cultura diferente, elas começam a ver como é a cultura e a copiar essa cultura do novo meio que ela está. Também, por exemplo, no trabalho, em lugares novos, não conhecem esses espaços. São novos lugares, novas culturas, e o indivíduo precisa pensar como ele vai agir nesses meios. Então, no caso do trabalho, precisa continuar trabalhando, e acontece muitas vezes que a pessoa não consegue se adaptar, não consegue mudar de cultura, ela não aceita isso. Então, a sociedade, a sua relação com a sociedade, ela acaba se distanciando da sociedade. E esse é um resumo da pessoa que tem essas angústias, esses nervosismos, acaba tendo esse limite, não consegue trabalhos, pois não se acostuma, não aceita a cultura diferente. Pensa que esse meio não é da vida dela, não é próprio dela. Então, nós temos uma palavra que é psicanalítico, que é pesquisar, ver a relação do sofrimento, do pensamento da pessoa e mais o físico dela, por exemplo, o estresse, essas coisas relacionadas. Vamos inspirar. Coloque em palma em cima da cabeça. Bota um palmo em cima da cabeça. Ótimo.
vamos falar sobre a prática individual. Vamos agora comparar essas áreas de estudo em que nós temos vivências atuais. Também nós vamos mostrar a teoria do desenvolvimento das crianças. Nós temos duas teorias básicas que nós percebemos. Essa prática individual, em que nós vemos e comparamos com a prática tradicional, que é um desenvolvimento de fases. E também, esse desenvolvimento tradicional, ele tem etapas, tem algumas regras. E esse nós precisamos abandonar. Nós temos uma nova fase. E essa fase é a teoria individual. Essa é importante, é uma teoria de movimento, de palavras, de aromas e de cores. Essa é a percepção que a criança tem realmente. Então, agora nós vamos começar a ver essas informações novas, esses conteúdos também. Isso é próprio da criança, do seu desenvolvimento, desde sua idade pequena, do bebê para o seu crescimento. E também o físico. Juntando essas etapas, nós vamos ter uma teoria também do físico, que é básico e importante. Isso significa uma capacidade também de conviver com as outras pessoas. E mais, descobrir os grupos diferentes de pessoas, os iguais e os parecidos. Esse é o significado da teoria individual. Por exemplo, nós temos um adulto brasileiro, né, que trabalha no interior, então ele está acostumado com esse meio mais pobre, às vezes até falta comida, tem algum sofrimento, fome, todo dia isso é normal do lugar em que ele vive. Mas então, por algum acontecimento, ele acaba mudando por uma cidade grande, uma casa grande com muitos movimentos, e ele tem essa diferença em que ele é percebido, ele não conhece esse lugar, ainda não tem esse conhecimento, mas então ele percebe que é um novo lugar. Como ele vai viver ali? É uma vida diferente. Então, por exemplo, um homem adulto qualquer, ele pode ter riquezas, ter um grupo, ou também ser mais um grupo, uma classe menos privilegiada. Então, ele muda. Por exemplo, vai da riqueza e acaba indo para a pobreza, ou da pobreza e acaba ficando mais rico. As crianças, elas também são acostumadas com certos lugares, com certas atividades da vida. Então, se elas mudam, acabam tendo algumas dificuldades também, alguns limites, e a sua visão começa, precisa ser aberta a um novo caminho. Essa fase, isso não significa essa fase da infância. Então, precisamos comparar algumas preocupações. Vamos observar, por exemplo, uma pessoa que se muda de lugar, né, no espaço. Então, ela percebe as diversidades e ela consegue também se acostumar com esse novo lugar. Ela estava acostumada com o lugar antigo, mas ela muda, ela percebe que tem um jeito diferente, mudou a forma de vida e ela precisa ver se acostuma com esse novo mundo. Então, ela precisa buscar, né, essas informações, o significado dessa diversidade, próprio das emoções e dos sentimentos de cada pessoa. Nós podemos ver, perceber profundamente dentro do ser humano essa capacidade psicológica de mudanças e transformações na mente, mas também a emoção do ser humano. Por isso, as pessoas que trabalham num grupo maior, que são despedidas, acontece em um grupo de pessoas que não se acostumam. Acontece em muitos casos o quê? A cultura das pessoas são acostumadas com certa cultura, então elas acabam mudando de cultura, uma cultura diferente, elas começam a ver como é a cultura e a copiar essa cultura do novo meio que ela está. Também, por exemplo, no trabalho, em lugares novos, não conhecem esses espaços. São novos lugares, novas culturas e o indivíduo precisa pensar como ele vai agir nesses meios. Então, no caso do trabalho, você continuar trabalhando e acontece muitas vezes que a pessoa não consegue se adaptar, não consegue mudar de cultura, ela não aceita isso. Então, a sociedade, a sua relação com a sociedade, ela acaba se distanciando da sociedade. E esse é o resumo da pessoa que tem essas angústias, esses nervosismos, acaba tendo esse limite, não consegue trabalhos, pois não se acostuma, não aceita cultura diferente. Pensa que esse meio não é
da vida dela, não é próprio dela. Então, nós temos uma palavra que é psicanalítico, que é pesquisar, ver a relação do sofrimento, do pensamento da pessoa e mais o físico dela, por exemplo, o estresse, essas coisas relacionadas. Vamos respirar. Mercosul Educacional. O setor educacional do Mercosul, SEM, através do Núcleo de Estudos e Pesquisas em Educação Superior do Mercosul, NEPES, tem o prazer de apresentar a terceira edição da Revista Integração e Conhecimento, revista do Núcleo de Estudos e Pesquisas em Educação Superior do Mercosul. Essa revista tem o propósito de promover a discussão de ideias sobre o papel estratégico que as instituições de ensino superior desenvolvem na sociedade. Os temas e escopo dessa publicação são aqueles que conduzem à reflexão e produção do conhecimento sobre a educação superior no Mercosul, especialmente em sua vinculação com a integração e sobre as iniciativas acadêmicas que contribuem no fortalecimento do processo de políticas públicas e orientar as decisões da educação superior do Mercosul. A revista conta com um conselho editorial integrado por representantes dos países que incorporam o Mercosul na área da educação, um comitê editorial local e um comitê científico, que possui membros especialistas com uma trajetória reconhecida no campo educacional superior da região. O número apresentado é organizado em um dossiê temático denominado, abre aspas, Reforma Institucional e Diversificação dos Sistemas de Educação Superior nos Países do Mercosul, fecha aspas. Uma nova sessão de entrevistas, colaboração de artigos, experiências de trabalhos acadêmicos e produção de conhecimento, relatos de experiências de integração regional do Mercosul e resenha de livros e eventos. A publicação está hospedada no portal do Núcleo, na Secretaria de Políticas Universitárias do Ministério da Educação da Argentina, e é editada pelo Sistema de Revistas Eletrônicas da Universidade Nacional de Córdoba. Além da revista, outras ações envolvendo o Mercosul e a educação merecem destaque, como, por exemplo, o projeto Escolas Bilíngues de Fronteira. Inicialmente, o projeto envolvia as escolas da região de fronteira do Brasil com a Argentina, mas o objetivo é que o projeto seja ampliado para os demais países do Mercosul. A iniciativa promove a integração do Mercosul educacional com a implementação da educação bilíngue no ensino fundamental, voltado para alunos de escolas públicas. Com a ampliação, as escolas e os ministérios da educação dos países integrantes do Mercosul educacional terão a oportunidade de vivenciar a integração de culturas diferentes a partir do aprendizado do idioma do país em si. No âmbito da educação básica, os ministros da educação anunciaram ainda a criação de um comitê para discutir a produção de materiais didáticos sobre direitos humanos no Mercosul educacional. A medida pretende contribuir com a integração regional dos países, estabelecendo e executando políticas educativas que promovam uma cidadania regional, uma cultura de paz e o respeito à democracia, aos direitos humanos e ao meio ambiente. Os professores de ambos os países realizam o planejamento das aulas juntos
e determinam em quais fases do projeto os professores realizarão o intercâmbio pelo menos uma vez por semana. Portanto, o que ocorre no PIBF não é o ensino de língua estrangeira, mas o ensino em língua estrangeira, criando um ambiente real de bilinguismo para os alunos.